Já tem uma artimícia para bem. Bem, se tudo fosse bom, ontem a amada de vida. Yeah. Sim. Sí. Ok. Bem, eu desejo. Macha para bem. De dia de meu cumprimento. E me desejo roupa e suerte e bendição do Senhor. E me espera com você lá. Sempre com muita boa fortuna. Wenny, roupa e felicidade. Bendição. Felicidade, eu feliz. Sai, felicidade, Wenny. Eu gosto bom, Wenny. E me repito. Olá! Roupa e 25. Gwenchi. Happy birthday. Hope I am as vida e salud, amor, paciência, como taquera imenso, tuxi gente como tá. Papa Deus, eu ponevo de mi caminha por motivo. E me digo, me sabo, me tá mais agradecido, por motivo que Papa Deus, eu ponevo de mi caminha. Me tá pedindo, Papa Deus, bendicionavo e donavo tudo o que meu coração te deseja, double. Tanto tan estimado y seguimos a y si mañana de misa en holandés grupo va over alle daken heen y con ambos de mami y si misa también si es que arriba aquí no por la que pasa por mí y también te iré pa changa jawe cuida mi curva guarda mi bolo paso chisme te iba con mí mi estimado Gwendell pasa pa bien hopi aya más de vida y hopi salud. Ik zou zeggen, maak er een hele mooie dag van je 25e verjaardag. Ik hoop en wens jou dat God jou nog heel veel mooie, gezonde, rijke jaren in het vooruitzicht stelt, zodat je al je mooie wensen kunt ten uitvoer brengen en dat wij met z'n allen nog getuigen mogen zijn van al het moois wat jij in het leven zult bereiken. Nogmaals, maak er een mooie dag van. Geniet er lekker van. Geniet van alle mooie mensen om je heen. En bedenk dat wij met onze gedachten ook bij jouw verjaardag aanwezig zijn. Oké? Okay? Hey, we zien en spreken elkaar gauw. En doe de groeten aan je ouders en ook aan mijn prinsesje. Een dikke knuffel voor haar. Ajo! Hey, Wem, para bien, turcos bom, hope bendição de Deus, salud, força e mais sabedoria para cada ano de novo você se motivar e estar um role model para nos hobby de coração. A outra bodia só desfrutar de um mensagem de Pablo. This is your day, happy birthday to you. Happy birthday, all the way from St. Eustatius. Gwendell, me acorda e pro me dia com uma mirabo. E pro me cos com a pensa da watá. Uau, e gai aqui cita bistinete. Pero bom, não te sei se uma pensa, posso abo da watá unha escunan com toda colabora mais great com nos tempo com nos tata dinhe stichting em a tescrach na Holanda. Gwendell, me quebo seguir e rumo com bota seguindo aqui. Sigue crescer, sigue virabas, mi hopo. Posso abo da un exemplo nan para futuro de Corsol. Gwendell, não cambia para nenhum gente, ok? E corda? Vim visitar-me dia aqui na Centro de Estágios, bom? Aiô, dui! Hey, boa noite! Fazer a frio para ir para Corsol, você toca? Nosso clube dá um dia especial aqui. Well, um papinho de baile na família Mercelina, em primeiro lugar, todo o talento na cantina da família. Então, esse é um comida gosta para se trazer a tortura da Gwendell Mercelina. Você aí, Afe? Um papinho já aqui, tipo o Brother Tennessee. Então, eu vou seguir as turcos, mas eu vou descendo, então, seguir vai duro. Você toca? One love.
Buon oggi. Va bene. Bene con da, un yasa ane nota yene di television ni radio, kwa no expect mo shabu riba ite ipaki. Me de izo, mi gede se si yabu wobi ane masi vida. Salut, bendishon, e so brakos na mi gama nanan den praik, mo nisa ane gif tu posti mi ta x-rayed. Wobi brasi bo sunchi mi ta sinti bo falta, yamur kume no porte awe, pero ta spero po posa kumushi mi gana. Ai, Weni, wobi ane masi vida, salut, bendishon, anto mas que cu mi ta leo, Sato sempre bote de mi coração que nos queira compartilhar a fecha tão especial aqui em Tucumã. Anto, me espera que sempre vou querer em mesmo do Chiene que botá. Sato sempre lo me suporta, bote turbo, coisa não positiva que botá assim. Dal vai com o projeto, não, com a fundação. Anto, lo me teipa a área em um momento não fun. Lo me teipa e ora também de um momento não difícil. Mi sa que va a pasar de un óptico, pero si me mira ella de Bogotá, ahue, tanto como no está con otro, me da apreciado amistad más otro mes, a lo saco siempre más que con Leo Bogotá, Fordini, siempre por de mi corazón. Danke por ser un amigo tan especial para mí, tanto me espera que voy a fun, ahue y goza, golpe cultura es nada, lo digo. ¿Tú te sientes en el que vota, mami? No, Feliz dia, Chave. Me espero que você possa passar um pouco gezelig junto com o turismo que está junto. Me quero desejar algo bom, bendição de Deus. Então, me espero que você tenha mais inspiração, um pouco mais talento, para você seguir essa coisa positiva que você traz. Então, já, danke para sempre por estar aqui para mim, minhas coisas a mim também sempre estão aqui para mim. Como é que está? Ali, dá. Ok, dá lá. Ok, dá lá. Dá lá. Ciao! Bene, mi spero che tu non sia una paga a volo di realtà e non se lo trova adesso. Due!